Hola, Itamuxia. Eu estou muito feliz aqui de estar diante de vocês todos, porque essa energia positiva que vocês transmitem para mim aqui em cima, eu tento retribuir da melhor forma possível para vocês. Os pedidos da agora que eu regravei do meu disco solo, que é Marcha, Marcha, Chuta, Só na Caixa. Parabéns para ele! Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado! Tchau!